Então hoje vamos falar sobre o bruxismo. O bruxismo é uma condição que está ficando cada vez mais comum. É uma complicação que é multifatorial, ou seja, ela não é uma complicação ligada diretamente com a odontologia, digamos assim. Ela está muito relacionada com os fatores psicológicos do paciente, com o estresse, né, com a ansiedade, tudo isso está relacionado. Atualmente, agora com esse cenário, né, que a gente tá vivendo, que tá tendo muita coisa ruim, que a gente já faz, né, um ano e pouquinho já que a gente tá nessa fase ruim, que tá tendo muita desgraça, que ninguém pode sair de casa, que a gente tem que ficar isolado, não pode abraçar as pessoas, não pode ver as pessoas. Então isso tá ficando tá agravando mais ainda, né, essa condição do bruxismo. Porque as pessoas estão ficando mais estressadas, mais ansiosas, né? Então, tudo isso, querendo ou não, atrapalha e contribui para isso, né? Então, assim, o paciente, às vezes, ele não sabe que ele tem bruxismo. Ele, né, às vezes não sabe nem o que é o bruxismo, né? O bruxismo é a condição que, quando a gente aperta os dentes, tanto de dia quanto de noite, a gente aperta os dentes, ou quando a gente tá dormindo, né, range os dentes, fica raspando ali os dentes. A gente não percebe, é involuntário, né? Mas normalmente quem tem algum cônjuge, a pessoa consegue relatar, né, que range os dentes de noite, que escuta, né, o barulho ali do ranger dos dentes e tudo mais. Ou também a pessoa pode tá sentindo muita dor de cabeça, pode estar sentindo dor aqui nessa região da musculatura da face, devido ao apertamento, né? Os músculos ficam muito tensionados, então sente bastante dor aqui assim. Pode sentir bastante dor aqui na articulação também, né? Próximo ao ouvido. Pode ser uma dor mais irradiada e parecer que é dor de ouvido mesmo, porque a articulação aqui é bem pertinho, né? Se você colocar o dedo aqui e abrir e fechar a boca, você vai sentir o côndilo ali, né? Que ele se movimenta. Então é muito próximo do ouvido, então fica bem desconfortável mesmo para o paciente, né? Além de ter desgaste, né, nos dentes. E aí, dependendo do grau, né, da severidade ali desse bruxismo, se o desgaste for maior, o paciente vai sentir muito mais sensibilidade, né, nos dentes, por ele estar mais desgastado. Ou uma leve sensibilidade se o bruxismo estiver no começo ou se não for tão severo. Na consulta, né, na avaliação odontológica, a gente consegue perguntar, né, se o paciente sente dor ou não, se a gente consegue ver algum desgaste, a gente pergunta se você percebe que aperta os dentes ou range os dentes de noite. Às vezes o paciente não percebe, mas tá com o dente ali desgastado, começando a desgastar, né? Da parte aqui nossa odontológica, a gente consegue fazer uma plaquinha chamada placa oclusal ou placa mio-relaxante. Ela é uma placa confeccionada individual, né, para cada paciente. Ela é de acrílico e ela é um pouquinho mais grossinha, aproximadamente uns 3 milímetros ali mais grossinha. E ela encaixa em todos os dentes e aí você vai usar essa plaquinha para dormir. A intenção dessa plaquinha é que os dentes, quando você fecha a boca, encostem nela e não encaixem na mordida. Então, assim, ele não vai ficar pressionando dente com dente ali. Com isso, que ela vai ficar em contato com a plaquinha, vai dar uma relaxada na musculatura aqui, então vai diminuir a dor que o paciente sente por ficar tensionando, né, esses músculos, e também vai proteger, né, os dentes, evitar que fique desgastando e que desgaste mais. Ou até que quebre algum dente, alguma coisa assim, porque dependendo da força, né, e da direção que tá essa força, às vezes não tá certinho na mordida, pode causar a fratura, né, de algum dente. Então é bem importante fazer essa parte da plaquinha, né, com o dentista, fazer ajustes oclusais, né, dar uma mordida bem certinho, fazer a plaquinha e também fazer a parte daí, né, entre a parte psicológica e em alguns casos também precisa do fisioterapeuta, né, porque às vezes até com muita dor, dificuldade de abrir a boca, então precisa de alguma parte de fisioterapia ali nessa região. E principalmente, né, da parte psicológica, porque agora, como a gente tá muito estressado, muito ansioso, tá, né, os
estresse tomando conta, acaba que aumenta bastante. Então, é uma condição que quanto mais ansioso, mais estressado o paciente estiver, mais ele vai apertar. Às vezes, os pacientes acabam apertando até de dia, até acordado, tá apertando, tensionando ali os dentes, né? Então, se até de dia ele tá apertando, imagina à noite, né, como que é. Então, o risco ali de quebrar algum dente e o desgaste é certo. Vai acontecer. O desgaste não é uma coisa que você vai ver de um dia para outro, né? Ele vai desgastando um pouquinho, mas aí quando você vê, ele já tá desgastado, já tá com sensibilidade, aí tem que restaurar, né? Então tem que procurar o dentista. Sempre melhor fazer antes, né? A prevenção sempre vai ser melhor do que o tratamento, né? Isso também é algo que eu sempre venho falando, né? Muito melhor prevenir uma doença do que tratar uma doença depois. Então, essa complicação aí do bruxismo é bem importante, causa vários problemas, né, para o paciente, pode causar problemas na musculatura, no côndilo dental, né, então, vários problemas, né, como ela é um problema multifatorial, tem vários fatores envolvidos. Então, é melhor ir tratando quanto antes perceber, né? Se tá sentindo uma dorzinha aqui do lado, se tá sentindo dor de cabeça muito frequente e não sabe o que se tá sentindo, às vezes, quando acorda de manhã cedo, parece que tá, assim, com o dente, com uma sensação, uma leve dorzinha no dente, e não sabe por quê, não em um dente específico, né? No geral, assim, vários dentes, procura o dentista, faça uma avaliação, pra ver se já não tem desgaste nos seus dentes, porque a chance de ter bruxismo é muito grande. Porque o bruxismo, ela é uma condição que muitos pacientes têm, é muito comum. Então, assim, a diferença é que nem todo mundo dá bola, né? Digamos assim, nem todo mundo vai buscar um tratamento, nem todo mundo usa a plaquinha. A plaquinha é um pouco chata de usar, ela não é confortável de você ficar usando, né? Mas ela protege os dentes e evita que quebre, evita que desgaste e tudo mais. Se você não quer fazer plaquinha, né? Às vezes não se adaptou com a plaquinha ou não consegue usar ou algo assim, tem também a parte daí de fazer botox nessa região aqui da musculatura do rosto, na parte dos músculos da mastigação, que aí ele vai como se ele paralisasse, né, o músculo ali, e aí você não consegue forçar, né, não consegue ficar tensionando ali pra, né, aquela musculatura. Isso também vai ajudar, né, vai ter que fazer as aplicações aí. Daí é um procedimento que vai ter que ficar fazendo, né, de 6 em 6 meses, e é um pouquinho mais caro do que se fosse fazer a plaquinha. Mas tem as duas opções, você vai ver o que vai ser melhor pra você, né, assim que você conversar com o seu dentista, claro, vão chegar a um consenso do que vai ser melhor pra cada paciente, né. Então, assim, a plaquinha é um tratamento simples, que não é caro, que você faz, assim, que ela dura mais, né, do que 6 meses. Então, você vai fazer e aí vai ficar ali. Ou tem as aplicações também aqui na musculatura, que também vai ajudar. Então, tem essas opções. Mas o mais importante é procurar o dentista, né, procurar ajuda na parte psicológica também, né, tratar como um todo, né, não descartar ou achar menos importante nenhuma das áreas, porque tá tudo interligado, nada é separado, nada é isolado, né? Então o ideal é sempre estar de olho nessas coisas também.